pelo esforço desenvolvido na minha outra vida como advogado. Inclusive, trabalhei em causas com o ilustre doutor Marcos Jorge, conheço a competência e a seriedade com que ele trabalha. Presidente, só um segundinho, já volto, porque apagou a luz aqui na minha sala. Tudo certo. O Supremo tem esse sistema para economizar energia, no que faz muito bem, que se por algum tempo alguém não se mexe dentro da sala, as luzes se apagam.